Olá, estamos começando um vídeo novo no canal e hoje eu vou falar de um assunto que, nossa, que eu tava não nem enrolando, gente. Eu tô com tanta coisa na minha cabeça, assim, graças a Deus tá sendo um ano muito bom para mim de projetos, projeto inclui também viagem. Viagem é algo que me dá muito trabalho e eu voltei agora da minha viagem, sobre isso também que eu vou falar agora em janeiro com essa coisa conturbada do Maurício e tal. E enfim, que tem conteúdos na minha cabeça, assuntos que eu quero falar, que eu quero gravar, eu acabo não conseguindo, né? Mas enfim, aos poucos as coisas elas vão saindo, né? E esse vídeo, eu queria muito falar com vocês, contar, né, um pouco mais sobre o incidente do Maurício, né? Resumindo, para quem não sabe ou quem perdeu alguma coisa ou só esclarecendo um pouco mais. A gente foi esquiar agora em janeiro. Foi a primeira vez que a gente levou a Olivia para esquiar. E o meu marido, ele esquia muito bem. Só que foi numa besteira, foram duas pistas que foram se cruzando. Ele faz esqui. Tem um esqui, que são os dois, tem um snowboard, que é aquela prancha tipo de surf, assim. É uma prancha tipo um skate. E aí vinham duas pistas, né? As pessoas vinham de duas pistas que se encontravam e viravam uma só. E nessa ele tava descendo, ele tava indo devagar até. E veio uma pessoa, ele tava de esqui, e veio um moço do lado com o snowboard, que é a prancha. Não conseguiu brecar, né? Porque tem gente que é muito. Assim, o problema maior hoje do esqui são as pessoas inexperientes, né? Essas são as que mais atrapalham, são as que mais causam acidentes, porque elas não têm o um jogo de cintura na hora de desviar, de parar. E foi o que aconteceu com o meu marido. Mas, gente, acontece, a pessoa que tá esquiando pela primeira ou segunda vez, ela é inexperiente. E todo mundo tem essa primeira ou segunda vez na vida. Nossa, o que eu caí na vida, vocês não fazem ideia. Bom. E aí a pessoa veio e meu marido tava de pé assim, né? Tava tipo de pé e a prancha entrou aqui nele. A hora que a prancha entrou aqui, pegou o joelho e ele quebrou a tíbia, né? E eu não vi até hoje, vocês sabem como é que eu sou com sangue, com machucado, essas coisas, eu sou péssima. E daí eu esquiando, eu tava na minha aula, a Olivia tava fazendo a aulinha dela, cada um fazendo a sua aula. Porque, gente, aula é muito importante no esqui. E eu vou até falar sobre aula ainda um pouco mais pra frente, gente. Tem coisas que quando a gente quer aprender, se a gente puder fazer aula e aula boa, é o melhor que tem, tá? Porque a gente acelera muito rápido, né? E hoje tem as aulas online, enfim, não é o caso do esqui, mas, né, vamos voltar lá pro esqui. E aí, eu sempre ficava com o meu celular aqui no bolso, mas eu pouco usava o celular, porque tira uma luva, tira a luva de baixo, e a aula era muito acelerada, eram outras pessoas juntas, tal, então eu só deixava com o toque no alto por conta da Olivia, né? Aí eu fui olhar, aí minha aula começou às 9, às 10h30, eu fui olhar e tinha uma mensagem do Maurício, bateram em mim de snowboard, não sei o que aconteceu ainda, meu joelho tá muito dolorido, tô indo no posto ver o que que é. Tô descendo com o Ski Patrol. Ski Patrol é tipo um snowmobile, tipo uma motinho que anda na neve, especializada para neve, que vai com uma maca atrás. Vocês viram a Luciana Gimenez, as imagens dela? É igual, foi, pegou meu marido, colocou ele ali dentro, eles tiram na hora, acho que as coisas ali, o esqui, tudo do pé e tal, deita a pessoa, imobiliza a pessoa e leva para baixo. Daí chega lá na ambulância, eles dão uma olhada rápida para ver para onde que você vai. Aí eu falei: olha, eu tô no meio de uma montanha, não sei aonde, com o professor, eu não sei voltar para baixo, lá pro hotel. Falei: só meio de meia que eu vou conseguir estar tá lá embaixo, porque era aí umas 10 pessoas na aula, não tinha como ir embora ali sozinha, tipo, eu não sabia voltar ali. E vai me mandando notícias, né? Depois de uma hora e meia, ele falou: olha, eu tô indo pro hospital, realmente, quebrou e tal, vou ter que operar, entre hoje ou amanhã, mas vou mandando notícia e tal. Eu falei: olha, eu não vou conseguir descer pro hospital agora, que eu tô indo pegar a Olivia pra almoçar, eu tô aqui com ela, não vou pegar eu, ela, um carro, uma hora, tendo levar uma criança. Ainda bem que eu nem fui, porque lá tem horário para entrar no hospital, tem um monte de coisa, sabe? Ele tava numa sala, tipo, numa área reservada, pré-operatória já, que eu nem poderia entrar. Enfim, aí eu fiquei com a Olivia, fui acompanhando com ele, aí deram até uns remédios que ele ficou meio grogue, então ele dormiu bastante à tarde, aquele dia. Tá, no dia seguinte eu consegui me organizar com quem deixar a Olivia, tudo pra eu ir pegar um carro e ir cedo pro hospital. Aí que começou a minha saga, que eu vou entrar com vocês na história do inglês. Aí eu peguei, desci e cheguei lá no hospital e
E meu marido, ele fala inglês, tá? Eu falo inglês e falo francês. Então eu consegui me virar um pouco mais no francês, né? Mas o marido que estava sozinho ali o tempo inteiro, os médicos e as enfermeiras falavam um inglês arrastado com ele, mas falavam inglês. E com esse inglês eles conseguiram se virar para falar tudo. Ele tinha que falar as alergias que ele tinha, porque ele tem várias alergias. Ele tem tudo escrito assim, mas sabe, tirar, reforçar, entender o que estava acontecendo, quando ele ia ser operado, por que ele ia ser operado, o que ia acontecer. Ele tinha um seguro internacional. E aí entrou questões de urgência, desde ter que falar com o médico até você falar com o seu seguro, porque, gente, a conta lá do hospital deu 25 mil euros. A gente teve tudo pago pelo seguro, tá? Mais uma dica aqui: nunca viajem sem seguro internacional de saúde, gente. Não, ai, não, mas ai, nunca me acontece nada. Ai, mas é um gasto a mais, o seguro tal. Gente, é o dinheiro mais bem investido quando você. Que ninguém que esteja assistindo aqui nunca precisa usar esse seguro, mas a hora que você precisa, meu amigo, e é a hora que você não imagina. Imagina 25 mil euros, gente, que deu de hospital, foram uns extras lá, deu tudo uns 28 mil euros. E o seguro pagou tudo. Mas enfim. E o Maurício, ele me chamava, ele ficava desesperado, ele falava assim: Camila, vem, eu tô conseguindo me virar aqui, porque eu tô falando inglês com eles e tal, mas é impressionante. Gente, como é que faz a pessoa que não fala, né, que não fala inglês? E na minha turma, eu tinha amigas ali minhas e tal, que não falam inglês, né? E não é nenhum absurdo, mas estou mostrando para vocês, porque depois, quando eu comentei com elas ficaram desesperadas, porque assim, isso não é acontecer só com você alguma coisa, é a filha delas, ela tá com o pai viajando, ela tá com o marido, ela tá com uma amiga, a pessoa tá ali apagada, dopada, não é ela que tem que falar, é você que vai ter que falar, você entendeu? E ele ficou assim assustado, e eu também. Eu falei: gente, como é que faz a pessoa que não fala inglês? Assim, para mim, o pessoal, né, lá do seguro ficava ligando, perguntando um monte de coisa sobre o acidente, onde tinha sido, porque assim, o seguro e também ele quer tentar não ter que pagar, né? Então ele vai te fazendo mil perguntas para entender realmente o que aconteceu, tal, porque a gente ouve, né, muita história de golpes em seguradoras, enfim, não vamos nem entrar nesse mérito, mas então eles perguntam muito. E eu tinha que eu vi responder, e aí essas minhas amigas ligavam e falavam assim: Camila, como é que você está fazendo? Tal, eu falava: gente, eu falo inglês, então assim, é tudo em inglês. E elas ficavam apavoradas: meu Deus do céu, como é que eu ia me virar se fosse eu com a minha filha, acontecer alguma coisa, tipo, não consigo falar. Então, gente, eu até contei já aqui de um vídeo meu. Quem não assistiu, é até um vídeo engraçado. Sobre a minha experiência de quando eu morei fora, né? É que eu, Camila, eu gosto muito de idiomas, eu falo cinco idiomas, eu gosto bastante, mas obviamente o primeiro que eu aprendi foi o inglês, né? Fora o português, que é a língua minha nativa, foi o inglês. E hoje é essencial, gente, você falar inglês, entendeu? Ai, mas é fácil falar porque você mora fora e tal. Sim, eu tenho um pouco mais de fluência porque eu morei fora e tal. Só que assim, você não precisa falar com fluência, você precisa se virar, né? Solta um nós vem, a gente vamos, não tem importância. O que você precisa é fazer com que as pessoas te entendam, e você pedindo para alguém falar devagar que você entenda o que a pessoa está falando, né? Porque não é nem só na hora da emergência. Eu tô falando aqui para vocês na hora da emergência, né? Mas, gente, hoje, vê um filme, você encontra pelos lugares pessoas de outros países, né? E que a língua mais falada é o inglês. Então você pode conhecer o italiano, mas ele vai falar com você como? Né? Se você fala italiano, ok, mas se não, inglês. Um alemão, inglês. Um indiano, inglês. Um inglês, inglês. Um americano, e daí vai. E o principal de tudo aqui, né? Além de todas essas coisas ligadas à necessidade, como algo, né? Tipo um incidente, tal, uma viagem que você faça e tal. Trabalho, gente, o campo de trabalho, eu vou falar, eu digo por mim, eu trabalhei 12 anos lá na Caras, um currículo aonde a pessoa não falava inglês, isso tô falando, olha, eu saí da Caras em 2018, né, eu era gerente lá de uma área que eu contratava tal, quando eu olhava que a pessoa não tinha o inglês, não era, ai, a Camila é má, não é isso, a pessoa, ela ia até um limite de
Ela tinha um limite hierárquico dentro da empresa que ela não conseguia passar aquilo. Ela não conseguia, porque a gente vive num mundo globalizado. Então, por exemplo, a Caras, né? A gente tinha os clientes que anunciavam, a gente tinha muitos clientes internacionais, né? As marcas de luxo, Chanel e outras marcas, né? Ferragamo e tal. E muitas reuniões dessas que você fazia em inglês, com os funcionários em inglês aqui no Brasil. Entendeu? Então, essa pessoa já não podia atender o mercado de luxo, número 1. A Caras fazia muitos eventos fora, né? A gente tinha os castelos de Caras, a gente tinha durante as Copas do Mundo, a gente sempre teve embaixadas Caras fora do Brasil, a gente tinha evento no Chile, a gente. Puta, a Caras tinha vários, a gente fazia cobertura de Oscar e tal. Eu, Camila, eu vou falar para vocês, eu entrei lá numa área e eu fui crescendo muito rápido porque eles me viam como uma pessoa para ajudar muito eles nesses eventos internacionais. Até a minha gerente da minha área ficava super enciumada na época. Ela falou assim: mas por que que a Camila que tem que ir se ela não foi contratada para isso e tal? E todo mundo queria na época fazer o Castelo de Cara, fazer os eventos internacionais e tal, só que eu que era chamada porque eu tinha fluência muito boa no inglês e também em outros idiomas, mas principalmente no inglês, né? A gente teve castelo em Nova York muitos anos. E você tem que ter em evento pessoas agilizadas de resolver as coisas e tem que ser agilizada em inglês, né? Então, assim, Camila, precisa chamar um táxi, porque o táxi precisa parar onde? Então, vai deixar o fotógrafo lá, porque ele vai pegar o outro e precisa fazer a foto, precisa não sei das quantas, nananá, e precisa de uma carruagem branca pra gente fazer ação aqui. E tudo isso, né? Você vai falando em inglês. E se você não fala inglês, eles vão levar outra pessoa no seu lugar. Ai, mas Camila, é muito fácil você falar porque você pode, você foi quando tinha 15 anos, eu não tenho essa condição e tal. Gente, deixa de comprar uma blusinha, vai economizando por mês, tá? Porque eu descobri, ainda mais nessa época agora, né, depois que tudo aconteceu, que o mundo mudou muito, né, da gente, né, fica mais dentro de casa e tal, de cursos online e principalmente em inglês, né? Existe um curso, o Cambly. Quem, né, assiste bastante YouTube já deve ter ouvido alguns outros influenciadores falando. E eu fui fuçar de fato nessa plataforma. Até vou mostrar para vocês aqui um trechinho de uma aula para vocês entenderem. Gente, uma pausa rápida no bate-papo que a gente estava tendo lá no quarto, porque eu tô aqui no site da Cambly e eu vou entrar no momento numa aula, tá? Eu vou entrar na aula individual, na aula para vocês verem, tá? Mas a aula que eu tô falando pra vocês, que tá com preço maravilhoso após o carnaval, é a aula em grupo. Tô super ansiosa. Gente, é muito fácil. Você só entra aqui, ó. Aqui tem o seu plano. Entra aqui no seu plano. E assim, a hora que você clica, tem uma professora ali disponível. Ela, né, tipo, ele fica pensando rapidinho, de repente aparece a professora disponível. Gente, os preços do Cambly são imbatíveis. Vamos ver agora a professora de que país nativo é que eu vou encontrar aqui. Vamos lá. Hello, Hi, Paula! Gente, eu tô aqui começando. Camila. How are you today? I'm fine. Where are you from, Paula? I'm from Canada, and I've been living in Mexico actually for about 20 years. And I go Oh. back and forth between Mexico and Canada. Nice, nice. Just one second, please. Gente, aqui eu tô fazendo uma aula particular, tá? Mas os descontos da Cambly para agora, pós-carnaval, são para as aulas em grupo, tá? Os preços eles estão muito bacanas para as aulas em grupo. Tô só querendo mostrar para vocês como é que funciona, que são professores nativos, e a gente vai começar a nossa conversa agora. Ok, let's go. Great, great. So tell me, what do you do for a living? I work with advertising, with social medias. Okay, great. You work in Yes. social media. Yes, I have an Instagram that is public. I work with it, and I have a company that does business with brands and influencers also. Oh, great. Well, that's definitely a new area that people really need a lot of help with. Yes, and that's what I need help like with the technique words. You know what I mean? Technical words Technical words, yes. from that area, for Yes. sure. Gente, deixa eu só mostrar pra vocês aqui, ó, o seguinte. A minha aula de meia hora que eu especifiquei com ela. Então, aqui, ó, tá vendo? Aqui tem o tempinho certinho da aula, ó, que faltam, tá vendo? 22 minutos pra aula terminar. É tudo muito bem controlado. É muito bacana. Eu tô assim, encantada.
E eu recomendo, assim, de verdade, porque eu tava aqui tomando café, tô até despenteada, tô assim, vida normal. Eu viajo hoje e tô aqui resolvendo, fazendo meu curso enquanto eu tomo um cafezinho aqui tranquilamente. É muito prático. Gente, inglês é fundamental. Bom, deixa eu voltar pra minha aula. E você tem lá o curso individual, você tem o curso em grupo. O em grupo é você mais duas pessoas, não é um grupo enorme, né? Eu, por exemplo, quando eu aprendi inglês, eu aprendi fora do Brasil com professor nativo, que também a Cambly trabalha com professores nativos, tá? E eu sempre aprendi inglês com outras pessoas de outros países, né? E é muito legal você ouvindo os sotaques, né? Você vê inglês por outras culturas, pessoas que têm outras línguas nativas passando por inglês, aquilo é muito legal, é muito interessante. E é assim que acontece lá no Cambly, tá? Você tá fazendo sua aula com outras duas pessoas que estão em outros países, né? Um tá na Espanha, outro tá no, sei lá, na China, e assim vai. E são grupos pequenos, professores nativos, as aulas individuais, tipo assim, as aulas infantis, né? Criança também pode fazer Cambly, as aulas são todas gravadas, se você é pai, ou se você é adulto também, você quer rever a sua aula, né? Fica tudo gravado, só em grupo que não fica gravado, tá? E criança é muito seguro, você pode depois ver, acompanhar a aula do seu filho. Outra coisa muito legal, né? Você vira e fala assim, poxa vida, eu trabalho na publicidade e eu preciso crescer mais, eu preciso crescer rápido, aprender inglês logo para usar na minha área. Você pode falar pro seu professor qual a sua especialidade, qual o assunto que você quer falar. Você quer falar de fotografia, você quer falar de esporte, você quer falar, né, de arte. E você vai tendo, você vai focando a sua aula dentro daquilo que você quer trabalhar mais, né? Isso principalmente nas aulas individuais. E o preço, gente, não é desculpa, tá? Porque agora em março, a gente passou o carnaval, você não conseguiu entrar ainda na sua meta, porque tudo emendou esse comecinho de ano, Réveillon, carnaval e tal. Passou o carnaval, gente, pelo amor de Deus, é hora de sentar, senta o bumbum, vai lá, se cadastra, entra na plataforma, conhece para você começar a trabalhar o seu inglês. Em março, eu tô com poucos lugares, então quem quiser vai, acessa, tem um cupom que eu tô escrevendo aqui para vocês aqui embaixo, coloca esse cupom para saber que foi o que recomendei para vocês e façam a aula. Tem planos anuais a partir de R$68 por mês, para você fazer uma hora de inglês por semana. Dá menos de R$20 por aula, como professor nativo. Então, não tem desculpa. Guarda aquele seu dinheirinho e já vai fazer uma vez por semana, gente. Uma vez por semana, aí você vai desligar. Isso para aula em grupo, tá? Os R$68. Você vai desligar e você vai praticar por você mesmo aquilo que você viu em sala de aula, aquilo que você conversou com o professor, tem dúvida, anota, entra na próxima aula. Gente, e eu aprendi todos os idiomas que eu sei dessa forma, com vontade, curiosa, e é muito gostoso falar outra língua. E necessário, né? Igual eu falei pra vocês do que aconteceu lá com o Maurício, foi um perrengue daquele. Gente, teve um dia que eu chorava assim, horrores, horrores, horrores. E assim, o que me salvou, o que foi essencial, e que depois eu sentei com as minhas amigas e falei, olha, eu quero ver todo mundo passando o carnaval esse ano aprendendo inglês, não tem mais desculpa, aqui tem o Cambly, vocês têm a mim, vocês têm várias formas de aprender esse segundo idioma, gente. Hoje é essencial. Eu tô falando com uma amiga, porque você, né, sempre vem aqui, Cambly, você é tão próxima nossa, tão amiga nossa e tal. Então, quero dar uma sacudida em todo mundo. Mas eu já falo inglês. Gente, pode melhorar. O meu inglês também, ele pode melhorar, né? Não é que eu falo como um americano, como um inglês. Eu falo, eu me viro bem, né? Eu tenho uma fluência boa, mas ele pode e deve sempre melhorar, né? Por exemplo, eu fui lá pra Inglaterra agora, a gente tem umas... Nossa, eu vi peça de teatro, você tem que ficar assim, ó. Porque você perde muito, né, o sotaque e tal. Então, isso é outra coisa legal lá do Cambly também, que você pode ter professor nativo que vai te ajudar a te deixar mais familiarizado com o sotaque. Isso é muito bom. Pra terminar, quem não viu, assiste esse vídeo sobre a minha trajetória de quando eu morava fora, né, sobre um tempo em que eu morei fora e tal. E o que é mais legal pra mim, que isso ajuda muito a gente na vida da gente
pessoal mesmo, dentro de um trabalho, tudo. Quando você fala outro idioma, te permite conhecer pessoas de outros países, né? E, consequentemente, pessoas com outros costumes, com outra cultura. E a gente aprende muito com essas pessoas, né? Então, assim, tem nacionalidades que falam de forma mais alta, mais grossa com você, e você aprende a lidar com aquela pessoa, porque é o jeito dela, tá? Então, assim, e isso para várias coisas, né? Assim, porque em tal país, quando você recebe, tem que fazer isso. Em tal país, isso que a gente faz é muito cafona, é muito over, né? O chique é fazer isso, tal. Sei lá, você vai aprendendo tantas coisas legais com outras pessoas de outros países que você só vai conseguir explorar quando você fala o inglês, né? Quando você consegue se comunicar com essa pessoa, né? Seja lá em que idioma, que geralmente é inglês. E é muito mais gostoso, né? E você passa a conhecer essas pessoas, você passa a criar amizades, você passa a entender mais o ser humano, você passa a abrir mais a sua cabeça, entender que não existe só a nossa verdade, a do Brasil. E você passa a ser uma pessoa engraçada, até mais tolerante, você entende mais o próximo, e assim vai. É muito gostoso, né? E nessa minha viagem que eu mostro aí nesse, né, aí nesse meu vídeo, e essa minha viagem mostra, nossa, tanta experiência que eu passei, coisas malucas, engraçadas, tristes, né? E coisas que eu fui aprendendo e aquilo foi me moldando, né? E eu acho, de fato, que para mim hoje, profissionalmente, até pessoalmente, essa forma de lidar, de ter mais paciência com a pessoa, de entender um pouco mais o próximo, de me colocar mais no lugar, de entender que ele tá respondendo aquilo daquela forma, não porque ele é grosso, ou porque ele é mal educado, ou porque é a cultura dele, ou ele é extremamente educado, tá falando muito sim, mas esse sim dele quer dizer não, é que na cultura dele falar não. Vocês entenderam? E isso é muito legal, é muito agregador, gente. Enfim, espero que vocês tenham curtido esse nosso bate-papo aqui. Eu já falei com vocês sobre alimentação, sobre outras coisas, e a gente às vezes faz esse papo cabeça, né? Sobre reflexões, e hoje é sobre o inglês, gente. O inglês não é mais um plus no seu currículo. Hoje o inglês é essencial no seu currículo, gente. Coloca isso na cabeça de vocês. Ah, não tenho tempo. Tem sim, faz da sua casa, não tem mais desculpa. Eu quero vocês me colocando aqui no comentário que já estão se inscrevendo, que estão percebendo a importância, que estão sentindo que isso no trabalho vai ser importante, na sua vida pessoal. Conhecer um namoradinho hoje num aplicativo, de repente, se você não falar inglês, como é que você vai se comunicar, né? E é isso, gente. Espero que tenham gostado. Vou ficando por aqui. Um beijo bem grande, até o próximo vídeo. Tchau.